Andar de bicicleta é uma atividade física escolhida por muita gente porque faz bem para o corpo e para a mente também, né? Mas antes de sair pedalando por aí, algumas dicas são importantes para que o exercício não cause prejuízos à saúde. Nós vamos falar com a repórter Larissa Carvalho, que está com um professor de educação física. Boa tarde, Larissa. Vamos pedalar. Bastante, mas do jeito certo, né, Isabela? Porque senão pode dar problema no punho, no cotovelo, no joelho. Para isso, dicas com o professor de educação física, André Schettino. Professor, primeiro de tudo é regular a altura do banco. Isso, a regulagem mais importante da bicicleta é a regulagem do banco. Aqui tá errado. Sim, tá errado. A gente deve regular sempre pela altura do ossinho da crista ilíaca, que é essa pontinha, esse osso aqui de cima da bacia, né? Então a gente regula subindo o banco até a altura do ossinho e prende. Agora a gente está na postura correta para pedalar. Pode parecer um pouco alto, mas essa é a altura ideal. Na hora de girar a perna, o que é que a gente tem que observar? O mais importante é que quando o nosso pedal estiver lá embaixo, o nosso joelho não pode estar totalmente estendido. Então ele tem que estar sempre um pouquinho flexionado, nunca totalmente estendido. Muitas vezes quando eu estou pedalando, professor, aqui em mim dá uma dormência terrível, eu quase desisto. Estou fazendo alguma coisa errada? Geralmente isso acontece quando a gente joga o peso do nosso corpo em cima da articulação do punho e do cotovelo. Então a gente tem que pedalar numa postura um pouco mais confortável para a gente flexionar o cotovelo e aliviar um pouco o punho. Em uma oficina, você também pode pedir para regular a altura aqui, olha, do guidão, não é isso, professor? E Exatamente. colocar um pouquinho mais alto se você também sentir essa dor na mão, como eu sinto. Professor, muita gente não sabe, mas equipamento de segurança, alguns são obrigatórios. Você sabia que é preciso ter buzina? Olha só. É obrigatório a campainha, é obrigatório também o espelho retrovisor do lado esquerdo, né, que muita gente não sabe, e os iluminadores. Eu trouxe aqui como exemplo um farol dianteiro, tá? E aqui atrás um refletor traseiro e também um pisca, né? São dois exemplos de iluminadores traseiros para bicicleta. Aqui basta o pisca ou esse refletor, um ou outro, mas isso é para o carro te ver, não é assim? Isso é para você ser visto pelos automóveis. Agora, capacete não é obrigatório, mas super recomendado. Recomendo bastante capacete para segurança, óculos também para evitar resíduos, insetos no olho e luva também. Isso aqui que você está usando é para a noite. Para a noite, um colete refletivo. Isso aqui é muito importante para pedalar no trânsito à noite, porque assim que o carro te ilumina, você aparece. Todo mundo sabe que a bicicleta faz super bem, não polui, diminui a quantidade de carro na rua, mas ainda é perigoso, não é, professor? Ainda é perigoso e a gente precisa respeitar algumas regras de circulação, tanto para motoristas quanto para ciclistas. O que que a gente faz? Vai no sentido do carro ou no sentido oposto? Andando sempre na mão de direção e na pista da direita. Pertinho do meio-fio? Não, uns 40, 50 centímetros de distância do meio-fio. E qual é a dica para quem está lá no carro? Às vezes a gente vê o ciclista ali, fica com um pouquinho de preguiça, buzina. A dica para o motorista? A dica mais importante é respeitar a distância de segurança de 1,5 metro ao ultrapassar o ciclista. O ciclista está invadindo a área do motorista ou a rua de todos, professor? A rua é de todos. Muito obrigada pelas dicas, pelas explicações. Isabela?